A 49ª Assembleia Pastoral reuniu os bispos e membros de todas as dioceses do Regional Nordeste 2 da CNBB, que compreende os estados do Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco e Alagoas. Isso nos encheu de entusiasmo, de confiança, de que nós podemos realmente construir o reino de Deus. O tema realmente é muito pertinente, muito atual. Então, a esperança é que a Assembleia ficou muito animada. O evento aconteceu no convento Ipuarana, na cidade de Lagoa Seca, a 4 quilômetros de Campina Grande, Paraíba. De 15 a 18 de outubro, bispos e leigos planejaram novos caminhos para a ação evangelizadora e intensificação dos trabalhos missionários. Com o tema Comunidade de Comunidades, uma nova paróquia, a Assembleia deu destaque aos trabalhos missionários realizados em cada comunidade. Este grande apelo para a conversão pessoal, pastoral, paroquial, de uma igreja mais acolhedora, mais ministerial, enfim. Uma igreja onde todos possam assumir com alegria o seu ministério, o seu serviço. Formar comunidade ou ser comunidade de comunidades, primordialmente, é querermos, com a graça de Deus, vivermos essa profunda comunhão, transmitindo, testemunhando para as pessoas. Eu acho que todos nós saímos daqui desafiados, especialmente ao tema da conversão pastoral. Todos sentimos a necessidade de dar um passo nesse sentido, para que a igreja seja mais missionária. Estamos saindo desta assembleia com muita esperança e também com muita disposição e com uma visão propositiva. Estamos agora já em vista de encaminhamentos nas nossas bases, porque é lá na paróquia, é lá na comunidade que acontece. José Filho para a Rede Vida de Televisão.